Em Rolim de Moura, os casos da Covid-19 preocupam. A unidade Sentinela está intensificando os trabalhos para a identificação mais rápida desses pacientes. Uma nova maneira de realizar o exame pode ser de benefício aos pacientes. O teste, a partir de agora, será realizado com o plasma do sangue coletado. Hoje ainda continuam os mesmos testes. Nós temos os dois testes, que é o teste rápido, né? E nós temos o RT-PCR, que é aquele do Cotonete, que todo mundo ouve falar, que esse é o padrão, vamos dizer, o padrão ouro para o Covid, e esse a gente encaminha para o LACEN. Então, é feito a coleta e é encaminhado para o LACEN e demora em torno de 4 a 5 dias para voltar o resultado. Porque como várias, o estado inteiro manda para lá, então gera um pouco dessa essa demora, né? E a gente tem o teste rápido. A princípio, o teste rápido ele começou a dar, lá no começo, isso até a nível de Brasil, se você for ver matérias anteriores, de dar falso positivo. E aí acabava que tinha, tipo, o paciente fazia o teste rápido, dava um resultado, aí ele procurava um laboratório e fazia, então começou a ter este problema de dar talvez essa falta de parâmetro. Então houve algumas pesquisas, e até em conversa com técnicos, próprios técnicos aqui nossos da saúde, com relação a começar a fazer esse teste rápido, mas com o uso do plasma. O que seria isso? Quando você faz o teste rápido, que é aquela ponte, faz a pontinha do dedo, e coloca lá no teste rápido, aquilo dava mais falsos positivos, porque não é de um sangue total. Pode dar certo também, mas tinha essa margem de erro, que foi dito isso à mídia nacional com relação aos testes rápidos. Então, hoje a gente está fazendo o quê? A gente está coletando o sangue do paciente, a gente passa por um processo de centrifugação, e esse teste rápido, ao invés de eu colocar o sangue aqui, eu coloco o plasma sanguíneo, onde eu vou ter as propriedades mais certas. Então, a possibilidade de dar tanto falso positivo ou falso negativo, ela reduz. Os testes rápidos e também aqueles que são encaminhados para o LACEN continuam. Entretanto, essa nova maneira de realizar os exames visam diminuir os falsos positivos e também os falsos negativos quanto à Covid-19. O objetivo é que a Secretaria de Saúde tenha dados realmente mais confiáveis de como que estão os pacientes positivados aqui no município de Rolim de Moura. Para uma assertividade maior dos exames da Covid, é preciso que os pacientes se conscientizem de cumprir os protocolos, onde, a partir desses, é obtido os resultados. O paciente ele começa esse sintoma hoje e ele vai lá no Sentinela, ele quer coletar o exame. E o exame do teste rápido, o paciente precisa ter 10 dias de sintomas, até 10 dias de sintomas, para que ele faça o teste rápido, para que dê um resultado. Então, se ele faz isso fora do prazo, ele pode até ter o vírus, ele pode estar até com o Covid, mas não vai dar no resultado. E aí então não adianta eu fazer um exame fora do prazo, fora do tempo necessário para que seja feito. E o RT-PCR é entre o terceiro e o sétimo dia de sintomas para fazer essa coleta. Então, às vezes, o paciente vai no Sentinela hoje, consulta, mas ele não tem aquele número de dias de sintomas, então não é passado para que ele faça o exame. E isso a população, é interessante a população saber, se conscientizar desse critério, para que ela não ocupe um serviço que um outro paciente pode ocupar, ou ela fazer um exame fora do prazo, fora do período, e dar o resultado errado. Pode, por exemplo, eu comecei a ter sintomas hoje, amanhã eu vou lá e quero fazer o exame, pode ser até que eu já tenha, mas como não estou no prazo do teste para apresentar, não vai aparecer. Isso acontece com os pacientes, por exemplo, que positivam um da mesma família, aí um da família positivou, o outro já vai lá querer fazer o exame. Então, assim, tudo tem um protocolo. Então, a gente tem que fazer dentro desse protocolo para que não tenha problema. E é claro que a gente conta com a população também, com a ajuda deles, para que a gente faça um serviço de qualidade.